nosso Pai. Nossa primeira viagem juntos depois que os meninos nasceram. É a nossa primeira viagem que a gente vai dormir. A gente já tinha ido em Brasília sem os meninos, bate e volta, vai e volta no mesmo dia, mas hoje nós vamos dormir. Eles estão com a minha mãe, com os meus pais, e é isso. A gente vai aproveitar pra passear, pra ter os nossos momentos juntos. Então vai ser a nossa mini viagem em casal. Eu falei, oi gente, não sei. Oi gente! Gente, eu não tenho maturidade para itens de papelaria. Eu vi isso daqui, eu lembrei que eu tinha isso aqui na época da escola. É um potinho que vem com as borrachas, formato de alguma coisa. Por exemplo, essa daqui é de fast food, essa daqui é de piquenique. Eu não lembro onde que eu arrumei isso na época da escola, porque assim, lá na minha cidade não tem essas coisas. E a gente também não comprava essas coisas aleatórias assim. Mas eu lembro que eu tinha um negócio desse. Não sei se eu ganhei de alguém, mas é muito engraçadinho. Gente, olhem isso. Ai, eu tinha muito uns lápis assim também. Eu adorava essas coisas. Olha isso. Eu acho que eu também já tive uma caneta. Já estamos aqui no nosso hotel, acabei de tomar um banho e vou me arrumar para um aniversário. A gente veio justamente por causa desse aniversário, a gente tá aproveitando para passear, né, para fazer essa nossa mini viagem. A decisão de vir foi por causa desse aniversário, que é hoje, daqui a pouco. É o aniversário de um tio do Gabriel, de 60 anos, então vou começar a me arrumar aqui agora junto com vocês. Vou deixar a câmera aí gravando e vamos lá. Eu vou fazer um penteado preso, prendi aqui o cabelo sem me preocupar muito se vai estragar ou não os cachos, porque não vai fazer muita diferença isso. Hidratante. Bruma fixadora. Vou aplicar um pouquinho de bruma nesse gelzinho aqui, ó, da Ruby Rose. E vou aplicar aqui na sobrancelha. Vou usar esse lápis de sobrancelhas da Ruby Rose também. Eu comprei ele, na verdade ele é uma lapiseira. Comprei ele esses dias, ainda não sei se eu gostei. Nem vou usar ele, porque ainda estou na dúvida, sabe? Não quero arriscar. Vou usar o meu lápis de guerra, que já tá só o bagacinho, né, gente? Esse é o lápis da Lancôme. Deve ter uns 5 anos que eu tenho ele. Já tá na hora de comprar outro, né? Tenho gostado muito de fazer isso. Primeiro o gel, depois o lápis. Porque
Porque aí, depois que a sobrancelha já tá penteadinha, eu vou preenchendo só onde precisa mesmo. E vou esfumando. Pronto. Corretivo Mari Maria. Esse é o Cover Up. A cor é 06. Gente, eu tô apaixonada por esse corretivo. Muito perfeito. Ele é leve, mas ao mesmo tempo tem uma cobertura muito boa. Ele fica muito bonito na pele. E eu gosto de usar o corretivo tipo como base, sabe? Eu aplico em alguns pontos e depois vou espalhando no rosto inteiro. E por incrível que pareça, desse jeito ainda fica mais leve do que aplicar a base, sabe? Vou espalhar com essa esponja da Nina Secrets. Sério, ele é muito bonito. E eu achei o preço dele muito bom. Pela qualidade, ele foi... Aqui na minha cidade eu paguei R$59,90. Ele é pequeno, né? Não é tão grande. Mas ainda assim achei um preço muito bom pela qualidade que ele tem. Tô ficando empolgada. Eu não tô com a roupa que eu vou, porque eu fico com medo de sujar, sabe? Tô com essa blusa cinza aqui, mas a blusa que eu vou é lilás com um blazer branco. Então é uma roupa mais clarinha aqui, sabe? E, gente, ele espalha tão bem, assim... Nossa, perfeito. E aí, um outro corretivo que eu comprei é esse da Catherine Hill Camuflagem. É a cor 0826... Não, isso é a validade. Ah, é a cor A2. Ele é um corretivo mais, assim, de cobertura, sabe? Então, vou aplicar aqui assim, ó. Ele é mais grossinho. Ainda não sei muito bem o que eu achei dele, mas eu acho que eu vou gostar também. Ele cobre bem, se não me engano, foi o mesmo preço da Mari Maria. Só que eles têm propostas bem diferentes. Esse daqui, ele é bem mais grossinho. Pó, vou usar este translúcido da Laura Mercier. Vou aplicar aqui com esponjinha. Vou fazer o contorno do rosto usando esta paleta da Lancôme. Eu acho esse contorno aqui perfeito. Tem alguma coisa, gente, que eu passei que tá fazendo meu olho arder. Não sei se foi a bruma. Esse é um truque que faz a gente não lacrimejar. Pôr o dedão aqui. Não sei por que isso funciona, mas eu vi isso uma vez, testei e funciona. O mesmo marronzinho no côncavo. Vou pegar um pouco desse marronzinho aqui da paleta da Nina, misturado com laranjinha. Caneta delineadora. Fiz a pontinha do delineado e com o dedo eu vou dar uma esfumadinha assim, ó. Delineador de glitter. Gente, essa marca chama GR. Eu comprei numa loja da minha cidade, foi R$15. Pensei num delineado bonito. Eu usei ele esses dias, fiz exatamente essa maquiagem e eu amei. Vou aplicar ele só até aqui assim, ó. Máscara de cílios. Tô amando essa da Nina. É a Super Bold. Enfiei o rímel dentro do meu olho. Toda vez eu faço isso. Já tava com o olhar atento. Gente, eu tô aqui passando esse rímel depois de ter feito isso, né? E ter borrado. Eu tô fazendo uma reflexão muito profunda aqui. Comigo mesmo na minha cabeça. Tô pensando assim, que isso da beleza, de maquiagem, de fazer penteado, é parecido com a nossa vida. Às vezes, importa muito mais a gente saber corrigir os nossos erros do que saber fazer tudo perfeito. Sério, ao longo dos anos, assim, eu fui aprendendo tanta dica, tanto truque pra corrigir a maquiagem, pra retocar não sei o quê, tipo, ah, transformar uma maquiagem que não deu errado. Porque assim, eu já tô tão acostumada a fazer esse tipo de coisa, borrar ou fazer uma maquiagem que não deu muito certo. E penteado também, isso acontece muito com finalização, com penteado. Você faz um negócio e não dá muito certo, e aí você vai lá e reforma aquilo.
conserta aquilo. É muito mais importante você aprender essas habilidades do que se preocupar em fazer a técnica perfeitinha. Porque assim, nem sempre vai ficar tudo perfeito, sabe? Às vezes acontecem imprevistos, acontece você enfiar o rímel dentro do seu olho. E aí, se você sabe como corrigir isso depois, se torna mais fácil. São erros que acontecem, né? Nós somos falhas. Somos humanos, é igual na nossa vida, né? A nossa vida é isso, a gente erra o tempo todo. Nossa, gente, sério, uma super reflexão aqui. A gente erra o tempo todo, a gente falha. Então a gente tem que saber essa habilidade de consertar, de recomeçar, de tentar de novo, de fazer diferente, tentar consertar o erro que a gente fez, enfim. Isso é muito sobre a nossa vida, sabe? A maquiagem, o autocuidado é uma analogia da nossa vida interior. O exterior nos mostra um pouco como é o nosso interior. Estamos aqui muito profundas, em pleno sábado à noite, sabe? É isso. Iluminador aqui. Ah, o blush eu usei o da Nina. Será que eu gosto desse blush, gente? Olha só a situação que ele tá. Tá no resto do resto do resto. O iluminador eu também tô usando dessa paleta aqui da Lancôme. Esse iluminador é lindo, lindo, belíssimo, maravilhoso. Esse aqui, ó. Olhem esse brilho. Ele tem um glow tão bonito. E ele não é cremoso, mas ele fica parecendo que é de tão, assim, bonito que é o glow dele. Ele é mate, mas não fica aquele negócio seco, parecendo que tá muito fora da sua pele, sabe? Ele vai assim pra pele e dá um viço muito bonito. Agora eu vou dar uma esfumadinha aqui. Sombra marrom aqui. Vou até aplicar um pouco dentro da linha d'água. Batom 274 da Lancôme. Gloss Black Queen, da Dalla Makeup. E eu não vou passar a bruma fixadora agora, porque eu não sei se foi a bruma que me deu essa leve coceirinha nos olhos. Mas se for, melhor evitar, né? Make pronta, vamos pro cabelo. Ah, make pronta nada. Eu vou pegar essa sombra aqui, ó, da paleta da Nina. Essa primeira aqui, eu acho ela perfeita pra fazer aqui, ó, o cantinho da lágrima. Nossa, eu já ia me esquecendo desse detalhe que eu amo tanto. Vamos ao penteado. Vou deixar aqui partidinho no meio. Separar meu mechinho aqui. Gente, posso contar para as pessoas? Gente, vocês não vão acreditar. Esquecemos de trazer escova de dente. E aí eu falei, olha, tem a minha escovinha de baby hair. Que é uma escova de dente, né? Só que obviamente eu não uso ela para escovar. Mas Gabriel falou, não, vamos dar um jeito. Pegou essa escova. Colocou ele na água quente. Tinha uma meia hora que ele tava ali com a escova debaixo da água quente. E diz ele que limpou. E tá ali escovando os dentes com a escova. Eu, hein? Então, assim, fica a dica pra vocês. Viajar, esquecer da escova, usa a escova do Baby Hair. Limpem ela, tá, amigas? Borrifando água. Rico, o bafo não fica. Tá certo. Vou puxando o cabelo pra cima. Vou fazer um coque. Vou aplicar um pouco de gel aqui. Mousse. Fiz esse torcidinho aqui. Prender aqui. E agora, como que eu vou fazer baby hair? Posso pegar minha escova? Amanhã você lava ela de novo. Puxar uns fiozinhos aqui, passar gel neles. Vou deixar eles assim por enquanto, daqui a pouco eles vão criando mais forma. Vou me vestir.
degustação. Não, mas ela é grávida. Pasta de amendoim, calda de chocolate. Esse aqui tá trocado. Ó, o cafezinho chega e tá saindo fumaça. Piquenique, né, Miel? Né, Tonton? Tá fazendo piquenique? Olha o bolinho, a som que nós estamos ouvindo, ó. Oh, o café da vovó, mas do vovô tá ali, né? Vovó vai arrumar um suquinho de vocês. Você quer um presunto? Gente, sinceramente, eu não dou conta com essas lojas de decoração, de coisa pra casa. Nossa, eu fico louca, louca, louca. Olha isso. Nossa, meu sonho. Tem um negócio aqui que é meu sonho, vou mostrar pra vocês. Tudo isso aqui é meu sonho, ó, esse negocinho aqui com bordinha dourada, meu sonho. Mas tem uma coisa que eu ainda vou ter um dia na minha vida, que é isso aqui, ó. Esses elétricos vintage. Na boa, olha essa chaleira, gente. Que perfeição. Essa torradeira. Olha isso aqui, gente. Olha esse liquidificador. Coisa mais perfeita. A torradeira. Isso aqui é o quê? Ah, isso aqui é pra fazer suco. Gente, eu não sei lidar com isso. Olha só. Olhem essas panelas. Olhem essas, gente. Coisa mais perfeita. Nossa. Eu acho esses carrinhos tão legais. Aqui, ó. Olha que legal. Pra ter em casa.